Departamento de Cultura de Aruba está de fiesta para celebrar 35 años de júbilo del señor Stanley Dabian, que tiene una trayectoria amplia del mundo de justicia y de cultura. Aui pa roupa tá dia de ganha. Pero pa senhor Stanley da Bianta, dia de festa e alegria. E fecha, está mais tendencioso, passou da dia 1 de abril, dia de ganha. Ora, persona ha visto che mi presenta amico e bisogna aiutare sali e mi comincia tra il 1 di aprile nel 1981 e nel parquet ufficio di giustizia mi dico non sto loco come sto andando a invitare il di Gaia mi ricordo il primo dia io mi presentavo nell'ufficio di giustizia nel parquet anto un genio mi ha preso a Hopi signora Delia Hodge insomma 30 maniera cosa c'è maniera di Hoben drenta se daqui, de maneira se maneira, né? Tá verdade, não tá verdade. Não dá-me de cor a louar com os cães que digo, né? Chambro, nem sequer bom dia. Tanto, né? Eu me digo, né? Bom dia, bom dia, bom dia. Tu chama com mais, né? Era uma drenta, isso mesmo, como chá, eu orei com e dos oficinas de justiça, que estava tá, Mr. Fritz Horter e Mr. Florencio Vernet. Tanto, o cinema começa na parquete da oficina de justiça e aí nós começamos a trazer na Bali para mim. Para atender o público e depois assim aí ma vai entrar em administração e também ma traga eu orei guardo promovi para clerk e clerk esta classe. Sin embargo, acabando mavos hall e haya um bom trabalho de governo não apone senhor Dabian para quieto, pero com mais entusiasmo sigue amplia su conhecimento de diferente área. Durante Aina, mi tu persona mi te quiere a vo che mi te realizza mi da hobby inquieto mi ha si differente di curso nan curso di computer curso nan di listening speaking and writing course budgeting course interpersonal relationship e body language course pre-induction course personal dynamic course communication e motivation job enrichment course na nivel di middle management word processor 3D Skills Development Seminar, Human Relations Course, Communication Lecture, International Officer Training School e também Business Information Seminar, mas sigue. A doutora Sinan está tendo a faceta com o tempo e sempre me está buscando algo, sempre me tem uma pessoa que me está se me está fazendo algo, ou me está sendo bom, não está assim, e também me está sempre me preparando a mim mesmo. Dentro faceta. Também é estúdio de buitengewoon agent, não escapa, senhor Dabian, e tempo aia. Estúdio de buitengewoon agent, mas não é uma visa de 90, 91, mas comecei com encargo, mas comecei com trabalho, mas agora me digo não, me não estou bem assim, mas só que mesmo me tenho um par de anos acaba trabalhando na parquet of civil justice, então também do nome uma disquisição de escola. Então, eu quero insistir com o meu superior na tempo, não para ir para a escola de polícia. Então, era na época, em 1994, eu terminei o meu estudo de baita com a polícia, na escola de polícia, com êxito. No Departamento de Cultura, eu estou trabalhando por 12 de junho de 1997. Então, para 2016. Para 2016, eu estou trabalhando no Departamento de Cultura, em primeira fase, como Instituto de Cultura Aruba, e por 2007, conosco cambia a vira para o Departamento de Cultura Aruba, então eu formo parte da diretiva, que a minha vida é PR, voceiro, relacionista público e comunicação do Departamento de Cultura. Sin embargo, vou começar de um mundo de justiça, de um mundo diferente comparado com o Aquinana. Será que está um cambio que vou sentir, vou desejar, que Aquinana vou caminhar, que eu vou fazer assim, mas está em justiça também. Você tem uma minha justiça, me acorda de uma fase que me estava a pensar portar de estudia para mestre em direito, me estava a pensar a RBCI em certa forma, pero é switch over como assim para cultura, e está um rol. Para a TV Canal G5, a minha Rebeca Santos do Nascimento. Senhor Stanley Dabian atualmente ainda está trabalhando no Departamento de Cultura de Aruba e ainda está fungindo seu trabalho com o Hopi Amor. É um exemplo de comunidade que consegue desenvolver seu conhecimento cada vez que por ganhar a oportunidade. Para bem Stanley, com 35 anos, guiando e promovendo diferentes projetos rondando nas islas, tanto para gente grande como para muita.